be wrapped around your arms instead of being lonely. We could be gazing at the stars, but now it feels just like I wandered off into a room and closed the door behind me. I never gave the key to you, even though I wanted to. I should be trying something new, but now my body's aching. I'm tired of dwelling in the dark, it's just that my heart can't take it. I didn't know what it would cost me when I let you go. I feel alone, and I'm just singing. Gente, hoje é domingo, né? Agora são 8:30 da manhã, eu vou fazer um fubá suado e vou mostrar pra vocês. É maravilhoso acordar e sentir esse ventinho. Aqui é a hortinha da minha mãe. Fizeram uma escadinha aqui, né? Uns degrauzinhos aqui. Aí tem os canteirinhos. Acho que aquilo ali é almeirão. Aqui tem cebolinha, um pezinho de tomate. Ai, que bonitinho, já tem tomate ali. Aqui eu não sei o que é. Isso é laranja. Beterraba. Tá linda. Canteirinho de beterraba tá lindo. Ai, olha os tomatinhos. Que delícia. Uma gracinha. Aí ele tem algumas outras também. Pé de frutas. Filmando o bico da galinha na hora que a galinha lançou nele. Diego tá tratando as galinhas. Já tratou do gatinho. Isso. Isso, coloca milho para as galinhas, Dieguinho. Fala com ela assim. Prrr, ti, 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 ti. Prrr. Galinha, galinha. É, galinha, ele adora galinha. Olha o porco. Olha, filha, elas estão comendo aqui. Faz o pescocinho ali para comer, Diego. Abri. Tem bacon e linguiça. A linguiça defumada, né, mãe? É. Linguiça defumada. Pra colocar no nosso fubá suave. Aí, papai, frita um ovo caipira. É, nós vamos fritar ovo, né? Comer um ovo caipira. Vamos fritar ovo caipira. Mãe tá tratando bem das galinhas, elas estão botando bastante, né? Tem que ser, né? É. Não tem ovo aí. Não tem ovinho. É, fica igual um cuscuz mesmo, uma farinha, bem cozidinho. Uma delícia. Fica amarelinho. Aí, agora é só colocar sal. É, colocou um pouquinho de banha também. E os complementos, pra ficar bem gostoso. Pra gente colocar no fogão a lenha. Tava ventando muito aqui fora. Ah, a varandinha dela aqui, ó. O meu pai fez um fogão a lenha, todo de pedra. Ficou bem bonito. E aqui é a churrasqueira. Dieguinho tá ali tratando das galinhas. Vai, filho, coloca milho para as galinhas. O bacon. Vai matar a outra. Vai, filho, coloca o milho. Joga o milho para as galinhas. Ele quer dar elas na boca. Ele enfiou o dedinho assim, só que aí veio uma. Ah, ele tá com. Ah, é mais é rápido, né, mãe? Mais rápido. Aqui, ó, isso aqui esquenta demais. É. Tá calor demais, nem aguenta mexer aqui. Rapidinho. Olha como que ele tá bonito, nosso fubá suado. Aí, ó. Esse é nosso café da manhã. Bem reforçado. Nós trabalhávamos, fazia pra levar pro mato. Pra comer. As meninas já aí gostavam, umas com sal e outras com açúcar. Com açúcar. Ai, com açúcar não. Com açúcar não. Fogão de pedra ficou bem rústico. Ficou parecendo da Idade Média. E ficou prontinho o nosso fubá suado. Fica parecendo um cuscuz, ó. Molhadinho, bem cozido, temperadinho. Pode colocar o que vocês quiserem pra, como complemento. Fica muito gostoso. Coloquei a linguiça e o bacon. E a rapa tá soltando do fundo.
forma uma rapinha, né? Uma casquinha. Aí agora já tá no ponto. O ponto é esse. Mãe já está fritando o ovo lá dentro. Aqui fora tem um sofá, ó, bem gostoso. Negão também gosta dele, né? Negão adora esse sofá. Os gatinhos. Estamos... Ai, gente, tá muito quente. Tá um calor, gente. Ai, são 9h50 da manhã. Da manhã. E tá bem quente. Diego pulando sofá aqui fora. Aqui na varanda. Vou mostrar pra vocês aqui a varanda. Mãe colocou umas plantinhas ali. O moço lá cortando capim, trabalhando. É tão gostoso ficar aqui fora, não é, meninas? As meninas Sim. estão aqui. Já comemos fubá suado. Tava ótimo. Delícia, né? Fubá suado, uma delícia. Agora vamos ficar aqui fora um pouquinho descansando. Ai, a Serra da Piedade. Ai, que ventinho gostoso. Uma pena. É, o viaduto lá da BR. Aquele lá é o viaduto da BR-381. Lá no moço, o fogo já tá... Aquela área toda ali foi queimada. E atrás também foi queimado. Infelizmente, né? Ali pegou o fogo. Lá na frente também. Quando descemos pra vir, tava tudo queimando. Lá na Serra da Piedade também tá queimando. É o tempo, né? I'm looking out from my window. Sun's coming up like the day before. You're like a stone on my pillow.